Vessel! Olha só esse preço aqui, é interessante, hein? Isso aqui é muito bom e vem aqui do vizinho. Conta pra nós. Mas olha, já mudei de ideia, viu, Enedi? E ué? É, mudei de ideia pelo seguinte: eu estava no sol. Bom, eu vivo no melhor dos dois mundos, né? Aqui em São Paulo não é feriado hoje, né? Não. Não. Mas em Araçariguama é feriado. Então eu tô de folga, né? Porque eu trabalho lá, né? Então tô de folga, né? Só que eu estava andando na rua, fazendo aquela minha caminhada matinal aí, para eu Tá. poder manter um pouquinho a forma, não a forma, né? E manter a forma redondinha e tal. E estava um sol maravilhoso. Aí eu vim aqui para casa, estou aqui no terraço de casa, e está um ventinho gelado. Eu ia falar de um ceviche, que é um prato delicioso para o calor. Eu acho que vou ter que pegar um casaco lá dentro para poder falar de ceviche. Tudo bem, vocês esperam um pouquinho, né? Tudo bem, fica. O tempo é seu e é nosso. O ouvinte gosta. Olha, o ceviche é um prato que eu adoro, no Peru. Bom, o Peru, Chile e Equador disputam a paternidade desse prato delicioso. Mas é o Peru talvez que tornou mais comum, mais conhecido entre nós, o ceviche. Eles usam corvina. Corvina não é a nossa corvina. É um pouco diferente da corvina do Pacífico. Aliás, os peixes do Pacífico são sempre melhores que os nossos aqui. Águas sempre geladas, peixe mais gordo. Então aqui eu uso mais é linguado para fazer o ceviche. Eu acho que é um Funciona peixe bem, né? gostoso. Corta inteiras, depois corta em quadrados. E aí eu faço aquilo que eles chamam no Peru de leite de tigre, que é pegar um pouco de peixe, aquelas rebarbas do peixe, e você bate no liquidificador com um pouco de suco de limão, Você uma põe fruta. dentro ou você dá uma surra no liquidificador? Pegar o peixe e dar uma manda de paulada no liquidificador. Não, Fiquei são os imaginando essa pedacinhos do cena. peixe. Olha, não vou te contar mais, né? Mas enfim, põe os pedaços de peixe, mais aquelas rebarbas, liquidificador, bota um pouco de suco de limão, uma pitada de sal e um pedacinho de pimenta de moça que eles chamam de arri, que todo prato lá tem arri, acho que até sobremesa, né? Aquela pimentinha brava. Bate um pouco, faz um caldo, um creme, parece que eles Tá. chamam de leite de tigre, né? E aí você vai fazer o seguinte: você vai marinar o peixe dentro desse leite de tigre. Ou seja, pega esse leite de tigre, coloca mais suco de limão, coloca os cubos de peixe, rodelas de cebola, eu gosto com cebola roxa. Aí tem pimentão vermelho e amarelo em quadradinhos, que dá um colorido, dá uma crocância muito boa para o prato. Um pedaço de pimenta de moça, sem aquela parte branca, sem as sementes, para não ficar tão ardido, mas ele tem que ficar um pouquinho ardido, isso faz parte da receita do ceviche. E aí, lá no Peru, eles usam muito o que chamam de camote. Camote é uma das, sei lá, acho que dezenas ou centenas de variedades de batata. Peru é o país que tem uma variedade enorme de batatas, então eles põem o camote. Eu aqui em casa uso batata doce, que é muito gostoso, cozinha e coloca em rodelas também dentro do ceviche. E eles usam muito lá também. Pega o milho, dá uma queimada, dá uma assada no milho, depois corta em rodelas e coloca essas rodelas de milho assado junto com o peixe dentro desse leite de tigre com mais azeite. E aí é sal, a pimenta já tem, e curti isso, é coisa de poucos minutos, porque é para ele não perder a consistência do peixe, pega o sabor, e aí você vai servir tanto a batata, como a cebola, como os pimentões, o peixe, o milho. É quase uma refeição. Chamar de entrada é uma entrada para ter uma coisa bem levinha depois.